feeling rushed. We clutch, it isn't much, but it's enough to make me wonder what's in store for us. It's lust, it's torturous. You must be a sorceress, cause you just did the impossible. Gain my trust, you fucked me over. Nobody knows me, I'm cold. Walk down this road all alone. It's no one's fault but my own. It's the path I've chosen to go. Frozen in snow, I show no emotion, but so ever. Reason I can think of to let you walk about this house and let you live. You walk with that gun in my temple, I told you this. E morreu. When I'm with you, I get the shakes. My body aches when I ain't with you, I have zero strength. There's no limit on how far I would go. No boundaries, no lengths. Why do we say that until we get that person that we think? Touching to my knees and I'm bleeding. I'm trying to stop you from leaving. You won't even listen, so fuck it. I'm trying to stop you from breathing. I put both hands on your throat. I wasn't looking, but I stumbled onto you. Must have been fading so much. Is it safe with the focus it takes? Let's go to the chase. The door shuts in your face. Promise me if I cave in and break and leave myself open. Mas vem com calma. Já avisei que vai dar merda isso. Something really fun.
castle that may help us defeat Yulan Hu. Right, what is it? We don't know. Where is it? We don't know that either. Otherwise, there's not much to go on. That's nothing to go on. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. E aí galerinha, tudo tranquilo com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Bjorn Boruto e dessa vez aqui com o vídeo aqui que vocês viram aí da Trap Rally do Juninho. E galera, vocês avaliam do jeito que vocês quiserem, mas vocês têm que avaliar que quem de vocês defenderia esses quatro rally aí. Sério, desses caras maximizados aí. Eu não defenderia, não com essa conta que eu tô aqui, ó, que é a minha conta. Não defenderia, jamais. Eu meteria o escudo e, ó, perna pra quem tem, beleza? Tem que ter muita coragem, mano. E o Juninho gosta dessas aventuras.
Ele é movido a isso. Beleza? Então, pra mim, mano, eu dou parabéns aí pro Juninho que defendeu os ali aí dos caras, não pegou fogo e, óbvio, queria colocar escudo, porque ele fez a parte dele de defender os quatro rali. Porque no finalzinho do vídeo lá, que bateu os últimos rali, vocês viram que outra guilda abriu rali, então ia ser cinco rali, então ia ficar mais complicado ainda. Creio que brevemente vai ter outro vídeo dele brincando aí com a Trap, né? Com certeza ele é movido a isso. E, galera, mudando de assunto, eu tinha falado pra vocês da meta de inscrito. Assim que eu batesse 600 inscritos no canal, eu ia estar trazendo o review aqui da nossa... da nossa não, mano. Eu já ia falar do Ranger Rosa, do nosso líder Zabuza. Ô, caramba, chega de gracinha, galera. Assim que bater os 600 inscritos, eu vou estar lançando o vídeo, beleza? Um vídeo aí bem top aí, mostrando a conta dele pra vocês. De lá pra cá, galera, na época que eu lancei o vídeo falando, eu já tinha gravado na conta dele, beleza? Já tinha logado lá, já tinha gravado, mostrando tudo, mas de lá pra cá ele evoluiu a conta. Como assim evoluiu, Boruto? De lá pra cá ele fez pesquisa de familiares, de lá pra cá ele despertou familiares, de lá pra cá ele upou heróis pago por lendário, de lá pra cá ele upou peças do sétimo mítico. Então mudou muita coisa, galera. Então realmente compensa eu regravar tudo de novo e mostrar pra vocês como é que tá, beleza? Então compartilha aí no grupo que você participa aí da sua guilda. Não sei se o líder ou os R4 permita, mas se for uma guilda chegada aí como as nossas aí, as parcerias que a gente tem, eu creio que dá, beleza? Dito isso, galera, compartilhe aí com quem você quiser, com um amigo seu aí que gosta de guerra, que gosta de rally trap. E tamo junto. O próximo vídeo sai breve, beleza? Desculpa a enrolação aí. Até a próxima.